Boa noite, seja todos muito bem-vindos à nossa tribuna conservadora de terça-feira. Pessoal, hoje nós temos aí vários assuntos interessantes e, especialmente hoje, vamos contar com a participação do deputado federal Vitor Hugo, ele que é do PSL de Goiás. Primeiramente, eu gostaria de desejar boa noite ao Major Vitor Hugo. Major Vitor Hugo, seja muito bem-vindo ao Tribuna Conservadora. Boa noite, Arlen. Uma honra, um prazer estar aqui na Tribuna Conservadora com você nessa noite para poder falar um pouco sobre a política nacional e também falar um pouco sobre a nossa atuação aqui em Brasília. Muito obrigado aí por essa oportunidade. Eu que agradeço, Major Vitor Hugo, por ter aceitado o convite do Tribuna Conservadora. Deputado, o assunto político hoje do momento é a instauração da CPI da pandemia. Eu gostaria de te perguntar qual a sua percepção sobre essa pandemia. Você acredita que ela é viável, que ela está sendo implementada no momento oportuno, ou que ela seria aí, né, praticamente uma questão política eleitoreira? Gostaria de te ouvir aí sobre a sua percepção sobre a instauração da pandemia, da CPI da pandemia. Bom, Arlen, você, advogado como eu, também sou advogado, né? Você sabe muito bem que um dos princípios mais importantes para a nossa República, né, da nossa Constituição, prevista na Constituição, é a separação dos poderes. E ficou muito claro com a decisão do Supremo Tribunal Federal, que determinou a criação dessa CPI, um desrespeito a essa separação. Então, a CPI ela começou muito mal, na minha opinião, porque ela foi imposta pelo Poder Judiciário, particularmente pela Suprema Corte. Mas, superado esse primeiro momento, e depois com a decisão dos senadores de incluir governadores e prefeitos, eu acho assim, se a CPI realmente conseguisse voltar contra todos os problemas que existem no Brasil em relação à CPI e à pandemia, e eu digo isso em relação aos recursos, por exemplo, que a União repassou para estados e municípios, né, bilhões e bilhões de reais repassados a estados e municípios, e que é preciso saber o que governadores e prefeitos fizeram com esse recurso. Se a CPI se prestar a isso, como o seu objeto foi aí aumentado, ampliado, pode ser que seja prestado um grande negócio, um grande serviço à nação. Mas você tem razão quando você levanta essa questão do viés político-eleitoreiro, né, que pode ter na CPI, já a partir desse momento que nós estamos vivendo, que é, embora não estejamos tão próximos assim das eleições do ano que vem, mas parece que elas estão assim, já são na semana que vem. E os senadores, alguns já dizendo, o Renan falou, o Omar Aziz falou que não vai atrair né, uma questão política, eleitoral para dentro da Covid, da CPI, mas a gente vê claramente que isso vai acontecer, né? E era por isso que a gente achava que o juízo que o presidente do Senado havia feito anteriormente, né, de não criar essa CPI nesse momento era mais acertado. Mas, diante da imposição do Supremo Tribunal Federal, ele foi obrigado a abrir e a gente fica muito chateado que ele não teve o mesmo respeito à decisão do juiz daqui do Distrito Federal que, numa ação popular promovida pela Carla Zambelli, proibiu, né, o Senado de indicar o Renan Calheiros como relator da CPI. Né? Então, o presidente do Senado desrespeitou e nós gostaríamos de vê-lo tão corajoso nesse sentido com o Supremo Tribunal Federal. Né? Em particular, analisando alguns dos pedidos de impeachment que existem contra o ministro do Supremo. Então, nós gostaríamos de ver essa coragem do presidente do Senado, a mesma que ele teve quando decidiu não cumprir uma determinação de um juiz de primeiro grau. Entendi, Major. Corroboro aí com tudo que o senhor salientou. Major, Vitor Hugo, você está no seu primeiro mandato como deputado federal. E neste primeiro mandato, você já conseguiu ser o líder do governo Bolsonaro. E hoje é o homem, né, de grande confiança do presidente da República.
O que você, Major, atribui essa confiança do presidente da República para que você pudesse desempenhar durante um período essa liderança do governo na Câmara Federal e também ser hoje um dos homens de confiança do presidente da República? Bom, isso é, o Arley, é fruto de uma amizade, de um trabalho conjunto que nós começamos lá atrás, lá em 2015, quando eu cheguei aqui à Câmara dos Deputados, fruto de um concurso público que eu fiz, né, para cá, para a Câmara, para a consultoria legislativa da Câmara dos Deputados. E isso, como eu tinha um passado comum com ele, né, eu fiquei 21 anos no Exército Brasileiro. Foi muito fácil a aproximação aqui, se deu de maneira muito natural. Depois eu fiz alguns trabalhos para ele na área de segurança pública e defesa nacional, né? A consultoria é um órgão técnico e apartidário da Câmara, que trabalha para qualquer deputado e é por demandas, não é um trabalho de gabinete lá, interna, dentro do gabinete, é por demanda. E o presidente, então, nós adquirimos aí uma confiança, adquirimos uma proximidade que depois de eleito foi em alguma medida expressa quando o presidente me escolheu para ser o líder do governo Bolsonaro na Câmara. Imagina a dificuldade para um deputado de primeiro mandato liderar um governo aqui, ou seja, ser a voz do presidente da República dentro da Câmara dos Deputados e de modo particular com o ambiente que nós vivíamos naquela época, né, com o Rodrigo Maia fazendo oposição ao governo de maneira descarada, né? Era muito fácil de identificar isso. E também Joyce Haussmann como líder do governo no Congresso, né? Bebiano, ministro de Estado, Santos Cruz, ministro de Estado, era realmente um ambiente muito difícil. O Valdir, delegado Valdir aí como líder do PSL. Então, para mim foi um grande aprendizado. Nós aprovamos muitas pautas importantes, reforma da Previdência, proteção social dos militares, acordo de Alcântara, 41 medidas provisórias. Eu fiquei 1 ano e 7 meses à frente da liderança do governo e para mim foi um aprendizado lidar com 26 partidos políticos representados na Câmara, 25 comissões permanentes, um sem número de comissões temporárias, né? Fazer a ponte com os 23 ministérios, então mais a ponte com o presidente da República. Então era um grande desafio, que é uma missão que foi muito bem cumprida e que me possibilitou hoje ser o líder do PSL. Né? Depois passei um tempo ali entre a liderança do governo e chegar à liderança do PSL, e também manter essa proximidade com o presidente da República, essa relação de confiança e amizade, que também para mim é uma grande escola. Deputado, falando agora de 2022, nós sabemos aí a intenção do presidente da República na criação do Partido Aliança para o Brasil, para que esse partido possa aí, ser integrado tanto pelo presidente quanto pelos seus aliados, e incluo o senhor aí, nesses aliados que poderiam fazer parte do Aliança pelo Brasil. Como que está a questão da criação do partido, deputado? Vai ser possível criar ele para disputa em 2022, ou vocês já estão pensando numa outra alternativa? Bom, Arley, nós fizemos essa tentativa e somos muito gratos a todos aqueles que trabalharam, né, para que a gente pudesse sonhar em ter um partido conservador, verdadeiramente de direita aqui no Brasil. Recolhemos milhares e milhares de fichas em Goiás, no Brasil inteiro, mas infelizmente não conseguimos criar tempo. O presidente ele estipulou o prazo aí, março, abril, para fazer essa escolha, né? E é provável que ele vá para um partido. Na verdade, é certo que ele vai para um partido, né? E é certo, hoje em dia, é certo que ele não vai para a Aliança pelo Brasil, porque não ficou pronto, a despeito de todo o esforço que todos nós fizemos. Mas e o partido para onde ele for? É lógico, todos nós que somos da base dele, vamos considerar muito seriamente ir com ele, né? 99,9% de chance de eu ir para o mesmo partido, a não ser que quando nós repliquemos e analisemos a presença desse partido escolhido pelo presidente para o jogo nacional, quando refletido num jogo estadual em Goiás, não seja uma boa opção para o conservadorismo, para as defesas das pautas de direita, né? Então isso
preciso fazer esse estudo no âmbito regional também, que todos os deputados vão fazer. O presidente certamente vai ter uma coalizão de partidos que vai apoiá-lo nessa reeleição. E é importante que a gente esteja, lógico, num dos partidos que o apoiem. E, no meu caso, preferencialmente no partido que ele escolher. Mas vamos esperar para ver a escolha que ele vai fazer para a gente poder fazer a nossa escolha também. Deputado, falando um pouco ainda de 2022, é claro que 2018 foi um divisor de águas para o conservadorismo. Nós tivemos aí a eleição do presidente da República conservador e nós tivemos também a eleição de vários deputados e parlamentares ligados à bandeira do conservadorismo. E você é um desses deputados que foram eleitos também pela defesa dessas bandeiras. Gostaria de te perguntar, qual é o desafio para que os deputados conservadores possam lograr êxito em 2022 e o quão isso é importante para as defesas dessas bandeiras no parlamento. Porque nós estamos vendo aí um presidente da República conservador, mas infelizmente ainda com uma dificuldade muito grande que essas pautas, que essas bandeiras que a maioria da população defende, possa realmente ser ouvida no parlamento brasileiro. Bom, você tem razão, e isso se dá ao fato de que o parlamento ele não reflete de maneira direta a defesa daquilo que o presidente defendeu ao longo do tempo da sua campanha. A gente vê que muitos deputados foram eleitos com pautas de centro e com pautas de esquerda, e tem dificuldade de fazer com que, por exemplo, que a gente consiga aprovar a questão do armamento, por exemplo, da flexibilização do porte e também facilitar a aquisição de armas de fogo, né? A posse de armas de fogo, questão do homeschooling, mineração de terras indígenas, escola de partido e tantas outras pautas importantes ao público conservador que não andam porque nós fizemos apesar de termos feito uma bancada grande de 53 deputados, ela não é hegemônica na Câmara, né? Muitos deputados foram eleitos partidos de centro e que olham essas pautas com preocupação, não aderem a essas pautas de maneira natural, como para nós conservadores, né, nos costumes liberais e na economia, nos parece tão simples, tão fácil de aderir, mas infelizmente não é assim. Daí a importância que nós temos aí de elegermos, né, um número maior ainda de deputados federais alinhados ao presidente, de senadores alinhados ao presidente, senadores e deputados que queiram defender as pautas conservadoras, que queiram patrocinar essas pautas aqui no Congresso Nacional, para que a vida do nosso presidente fique mais fácil nesse sentido político e para que todo o público conservador do Brasil possa ver essas pautas avançarem cada vez mais. Deputado, apesar de você ter desempenhado essa árdua tarefa de líder do governo na Câmara e ainda hoje é um homem de confiança do presidente, nós acompanhamos aí, né, você está com o presidente a semana inteira participando da agenda presidencial, mas você também trabalha muito em prol da população goiana. Eu que sou aqui de Rio Verde, aqui do Sudoeste Goiano, eu acompanho muito o seu trabalho e vejo que você realmente, além de trabalhar em prol do governo federal, da aprovação das matérias, também envia muita emenda aqui para Goiás. Eu gostaria que você falasse um pouco da atuação do deputado Vitor Hugo. O que o Vitor Hugo fez nesses 2 anos aí do seu primeiro mandato? Eu agradeço, Ale, por essa oportunidade. Nos 2 primeiros anos eu consegui empenhar, ou seja, levar recursos para Goiás no valor maior do que 150 milhões de reais. Já ultrapassou aí os 156 milhões de reais, ou pagos ou empenhados, e nós já estamos indicando aí mais 28 milhões de reais em emendas impositivas, tanto de bancada quanto individuais, do ano passado, que estão sendo indicados agora. Então, vai superar ao longo do mandato, e com certeza, mais de 200 milhões de reais enviados para Goiás. Especificamente aí para a região de Rio Verde e Acreúna, vou colocar Acreúna também aqui próximo, porque para a gente poder falar, eu sei que você está transmitindo aí para todo mundo, na verdade, pela internet, né? Mas vamos focar aí Rio Verde e Acreúna, ultrapassou aí os 7 milhões de reais
sendo 3 milhões e 600 pagos e 4 milhões e 400 empenhados, ou 3 milhões e 400 empenhados. Só para Rio Verde, nós mandamos 6 milhões e 491 mil reais, cerca de 4,5 milhões pagos e cerca de 2 milhões de reais empenhados. Nós também conseguimos aí levar para Rio Verde 20 leitos de UTI e 23 unidades de UCPs, né, que são aqueles leitos de maior de internação prolongada, e 30 respiradores. Então, nós habilitamos também na saúde, aí, só para a saúde foram 2,9 milhões, né, na educação 2,7 milhões, na segurança pública 300 mil e na infraestrutura 875 mil. Isso em resumo, né? Mas aí a gente pode ver aqui 200 mil pago para a saúde coronavírus, 1 milhão e 600 mil para implementação de escolas infantis, pago já também, para o Hospital do Câncer, aquisição de equipamentos, 1 milhão de reais pago, mais saúde coronavírus aí para ajudar a salvar vidas aí em Rio Verde, 500 mil, aquisição de uma máquina, né, escavadeira aí, 325 mil empenhado, patrulha mecanizada, 500 mil empenhado, 1 milhão e 200 mil em pagamento para aquisição de equipamentos para a UPA 2, que eu quero ir aí inaugurar, para o IF Goiano, 200 mil, para o Colégio Militar Carlos Cunha Filho, mais de 600 mil, quase 700 mil reais, sendo 249 mil equipamentos, para equipamentos e mobiliário, e 414 mil para cobertura de quadra, e para Politécnica Científica, equipamentos 200 mil, e para Guarda Municipal 100 mil também empenhados. E para a CREUNA, 519 mil reais, sendo 100 mil pagos para custeio básico de saúde, 126 mil para brinquedos aí para as creches empenhados e um ônibus escolar 293 mil também empenhados. Então veja, isso é só um exemplo de recursos que nós mandamos aí para a região, mas para Goiás como um todo já supera aí 156 milhões de reais. Muito bom, deputado, muito bom aí seus esclarecimentos. Deputado, falando um pouco agora de um Congresso Nacional de modo geral. Infelizmente, nós tivemos aí 2 anos muito improdutivos de Congresso Nacional. O Rodrigo Maia e o Davi Alcolumbre, eles paralisaram, eles travaram aí as pautas que seriam votadas em benefício da população. Qual é, deputado, a expectativa para que essa nova composição do Congresso de presidência, tanto da Câmara quanto do Senado, que vai se manter em 2021 e 2022, qual é a expectativa sua como parlamentar e que você pode aí passar para o nosso público conservador? Bom, as expectativas são altas, né? Claro, a gente ajudou na eleição aí do presidente Arthur Lira, ainda hoje, na hora do almoço, estava com ele, pedindo até para que pautas importantes, por exemplo, para o agro brasileiro, para os pequenos produtores de leite de Goiás e do Brasil, né, para que sejam amparados, pautas ligadas também à Covid-19, à segurança pública. E eu tenho sentido no presidente Arthur Lira toda uma vontade de continuar ajudando nesse sentido. É claro que a gente tem que fazer esse combate à oposição, à esquerda. Ontem estivemos lá nas comissões aí presididas pelo PT, né, a Comissão de Legislação Participativa e a Comissão de Direitos Humanos, para defender aí o ministro Ricardo Salles das acusações feitas pelo delegado Saraiva, né, que era o superintendente do Amazonas. Então, tudo isso são atuações, embora o Rodrigo Maia tenha feito oposição aí ao governo nos 2 primeiros anos, mas ainda assim nós conseguimos aprovar pautas importantes, como eu falei no bloco inicial, né? A questão da reforma da Previdência, o acordo de Alcântara, a liberdade econômica, né? A decretação da calamidade pública, a PEC de guerra, descentralização de recursos públicos aí para estados e municípios, auxílio emergencial de R$ 600. Então foram muitos programas aí, o Pronamp, né, para apoiar as empresas e os empregados. Então foram muitas medidas provisórias e projetos de lei, PEC, que nós aprovamos. E agora, com o Congresso presidido aí, de um lado pelo Arthur Lira, que tem cumprido seus compromissos, e de outro pelo Pacheco, que foi apoiado
presidente, pelo governo, para chegar lá, e agora até nos preocupa um pouco com essas atitudes dele em relação à CPI e também em relação à não abertura de um processo de impeachment contra o ministro do Supremo. Então, a gente espera que ele seja tão corajoso nesse aspecto quanto ele tem sido aí, quanto ele foi, né, pelo menos no que diz respeito a essa decisão aí do juiz que impedia, né, determinava a que não fosse escolhido o Renan como relator, né? Então, acho que é isso. As expectativas são grandes e a gente espera que a gente consiga avançar. Deputado, gostaria de tratar com você aqui dois projetos de lei que hoje está em tramitação na Câmara dos Deputados e me preocupa muito. Por quê? Esses dois projetos eles foram passados aí, eles foram aprovados na calada da noite no Senado Federal e de uma forma muito rápida e sem o devido debate para que fosse aí verificadas externalidades negativas de tudo isso. O projeto da lei das fake news e também daquela facilitação de compra de terras por estrangeiros. Então, eu gostaria de te perguntar, ô deputado, como que está a tramitação desses dois projetos aí que preocupa muito, né, o nosso público conservador? Bom, primeiro dizer que esses projetos não terão apoio da nossa bancada do PSL. Nós somos o maior partido da Câmara dos Deputados, somos 53, 10% da Câmara, então é uma força razoável, uma força grande aqui na Câmara, e nós não apoiaremos esses projetos, né? E acho que aquela disposição que havia do Rodrigo Maia de pautá-los não existe mais por parte do presidente Arthur Lira. Pelo menos nenhum desses dois aí foi em momento algum até agora defendido no Colégio de Líderes, e o Arthur também não defendeu publicamente a votação deles. Então, eu acho que deu uma diminuída aí no, no, na temperatura, mas, né, nós temos que vigiar o tempo inteiro, né? O preço da liberdade é a eterna vigilância, né? Então, nós vamos continuar vigiando para que esse tipo de assunto não venha a ser pautado aqui na Câmara dos Deputados. Deputado, gostaria que você também falasse ao nosso público algum projeto aí importante que ele está aí sendo discutido para que possa ser votado aí muito, muito rapidamente no Congresso Nacional. Bom, vou falar de dois, uma pauta bem nacional, bem importante. Vamos falar aí do voto impresso. Amanhã nós vamos fazer ou voto auditável, né? Importante para os conservadores. Amanhã, vocês podem assistir, vamos fazer uma coletiva de imprensa, 16 horas aqui na Câmara dos Deputados, para falar a respeito, vamos fazer um manifesto, vamos ler um texto, está aqui, inclusive, lá, pronto. Vamos ler um texto aí. Para a imprensa, defendendo a importância do voto impresso. A Bia Kicis vai estar do meu lado, mas toda a bancada aí daqui do PSL. E na sequência, a Bia, eu, né, a Carlos, a Zambelli, o Jordi e outros deputados vão fazer uma defesa ali na imprensa. Então, essa é uma pauta importante. A gente quer que a comissão externa seja criada e vamos fazê-la avançar. Outro projeto de lei importante que eu vejo. É um projeto de lei de minha autoria, o 1595 de 2019, e ele trata da estruturação, né, da prevenção e do combate ao terrorismo no Brasil. É importante que a gente discuta isso, né? A gente não pode ficar um minuto sem que a nossa estrutura esteja pronta, porque a gente, nós queremos imaginar, queremos manter a tranquilidade que nós não seremos alvo, né, do terrorismo, mas também não podemos guarnecer um segundo, porque já vimos aí os danos causados por ataques terroristas no mundo afora, e nós precisamos reforçar a nossa infraestrutura, nossa estrutura de prevenção e combate. Então, esse também é um projeto de lei que a gente aguarda a criação da comissão especial, né? Já foi criada a comissão especial, queremos agora que ela seja acionada, que ela seja ativada, e esperamos aí, o mais rápido possível, aprovar esse projeto. Deputado, só para finalizarmos, e a reforma administrativa e a reforma tributária, algum prognóstico para serem aí, no mínimo, pautadas nesse segundo semestre de 2021? Warley, nós já começamos as discussões, as audiências públicas na Comissão de Constituição e Justiça. Já tivemos uma ontem, na segunda-feira, vamos ter na sexta. Toda segunda e sexta teremos audiências públicas para discutir essa reforma. E em algum momento desse ano
a gente vai votar. E a reforma tributária, o presidente Arthur Lira deu o prazo para o relator, o deputado Aguinaldo Ribeiro, apresentar o seu relatório, que unifica as pautas aí da Câmara e do Senado, né? Tem duas PECs, 45 e 110, e elas vão ser unificadas num texto só. O presidente deu até 3 de maio, é semana que vem, para que o relator apresente o texto e para que na sequência a gente possa começar também a discutir, tramitar, comissão especial e tudo mais. Então, existe, é uma vontade, o nosso parlamento é um parlamento reformista, e nós queremos ver essas pautas sendo aprovadas o mais rápido possível. Deputado, eu gostaria de te agradecer muito por ter aceitado o nosso convite do nosso Tribuna Conservadora. Te parabenizo pelo mandato, te parabenizo aí pelas defesas das bandeiras do conservadorismo e mande o nosso abraço para o presidente da República. Muito obrigado, major. Tá bom, muito obrigado, Arlen, nosso professor aí de direito, advogado. Parabéns aí pelo seu programa e conte, né, sempre comigo por aqui. Obrigado por abrir esse espaço para eu poder falar um pouquinho sobre a política aqui, em Brasília e também sobre o nosso trabalho em prol do povo goiano. Um grande abraço e fiquem todos com Deus. Tá aí, pessoal. Tivemos aí a participação do Major Vitor Hugo, ele que é deputado federal do PSL do estado de Goiás. O Major, ele trouxe aí muitas questões importantes. Ele tratou aí sobre a percepção que ele está tendo sobre a questão da CPI. Ele está enxergando aí que está tendo dois pesos e duas medidas, enquanto aí o presidente do Senado Federal rechaçou qualquer possível interferência do Poder Judiciário na escolha do relator, e hoje foi aí conclusivo a relatoria ao Renan Calheiros. Todavia, parece que o presidente do Senado Federal aceitou aí passivamente essa imposição arbitrária do STF para início da dita CPI. Então, o Major, ele deixou clara a percepção dele sobre essa questão. Tratou sobre a proximidade dele com o presidente da República, o que fez ele se tornar liderança do governo federal na Câmara dos Deputados e hoje é um dos deputados mais próximos do presidente da República. Trouxe também uma notícia muito importante: infelizmente, o Partido Aliança para o Brasil não ficará pronto em tempo hábil para a disputa das eleições em 2022. Então, ou seja, o presidente da República migrará para outra legenda. Muito se fala no retorno dele ao PSL. Algumas pessoas falam também que ele poderia migrar ao Partido da Mulher Brasileira, que é o PMB, que ele poderia até mudar de nome, se chamar Brasil 35, que ele poderia ir para o PTB do Roberto Jefferson. Então, ou seja, agora para 2022, vamos ter aí uma conversa muito, né, vai ter muito burburinhos aí para saber onde que o presidente da República migrará para a disputa em 2022. Major também, Vitor Hugo, trouxe, né, em primeira mão informações importantes sobre a atuação do Congresso Nacional, né, a questão aí do voto impresso, ou seja, do voto auditável. É uma bandeira que ele, a Bia Kicis, e os deputados governistas estão levantando para que se possa ser implementado já para 2022. Também ele trouxe informação sobre um projeto de lei de votação com relação ao terrorismo, ou seja, o Brasil tem que ficar muito de olho com a atuação de grupos terroristas. Infelizmente, nós estamos vendo aí mundo afora tudo isso, e nos tranquilizou com relação a dois projetos de lei muito polêmicos. Nós debatemos aqui no Tribuna Conservadora em oportunidades anteriores. Vou falar do primeiro, o projeto da fake news, né? Nós sabemos aí que ele é um projeto que tem uma finalidade aí muito escusa, que seria aí realmente um cala-boca às redes sociais. Então, eles tentaram aí implementar uma narrativa que seria para punir crimes da internet, crimes contra a honra, mas nós sabemos aí que já existe, né, no Código Penal brasileiro, tipificação específica para punir esse tipo de crime. Ou seja, se a pessoa foi injuriada, difamada e caluniada, ela tem aí todo um aparato jurídico já para processar outra. Então ficava essa pergunta: por que que você quer punir, implementar uma nova tipificação penal
para algo que já existe. Será que esse projeto da lei das fake news não seria aí um projeto de lei para implementar um cala-boca na população brasileira? Ou seja, para quem se manifesta, para quem manifesta o seu direito constitucional de livre manifestação, principalmente nas redes sociais, como nós fazemos aqui com o Tribuna Conservadora. Então, esse é um projeto de lei aí, né, que deixávamos, né, a população brasileira de bem muito preocupada. E o Major trouxe aí uma tranquilidade. Isso seria um interesse do Rodrigo Maia. Então, em primeiro plano, o Arthur Lira já não teria esse possível interesse na votação desse projeto de lei, que, na minha opinião, e do Major também, é perigoso para a população brasileira. E tem um outro projeto de lei também, esse foi um pouco menos falado, né, mas não que ele não tenha uma importância igual ou até maior do que esse projeto da lei da fake news, é o projeto aí que, né, disponibiliza uma facilitação para que estrangeiros pudessem aí adquirir terras brasileiras. Ou seja, é um projeto aí que não foi debatido, não foi verificado as externalidades negativas, passou aí muito rapidamente na calada da noite, como o projeto da lei das fake news passou também no Senado Federal, e é um projeto muito perigoso. Ele coloca em xeque a subsistência do Brasil. Hoje o Brasil é um país aí, né, que dos que mais exporta, né, alimentos para o mundo afora. E aí nós vamos abrir essa possibilidade restrita do capital estrangeiro vir aqui e comprar as nossas terras e colocar em xeque e colocar em risco a nossa subsistência alimentar? Ou seja, é um projeto aí que deve ser muito debatido. Então agradeço mais uma vez a participação do deputado federal Vitor Hugo. Trouxe muitas informações importantes. Mais uma vez reiterou aí, né, a necessidade de elegermos candidatos conservadores para a eleição de 2022. Ou seja, se nós queremos uma continuação da pauta direitista, não só no Congresso Nacional, mas em todos os graus aí da sociedade brasileira, nós temos que votar, né, a população terá que continuar apoiando os defensores dessa bandeira. Pessoal, nós estamos chegando agora ao fim do nosso Tribuna Conservadora. Curta, compartilhe nossa live, nos siga nas redes sociais, vai lá, curta nossa página Tribuna do Povo no Facebook e se inscreva no nosso canal no YouTube, Nossa Casa TV. Gostaria mais uma vez de agradecer todo mundo que nos acompanhou, né? Desejo uma ótima noite a todos vocês. Tá aí as nossas redes sociais na tela. Boa noite, pessoal, e fiquem com Deus.